Galerinha, olha esse tempo. Tá muito frio. As plantinhas, coitadas, sofreram. E no vídeo de hoje. Você tá no Clubinho do Joaquim, já se inscreve no canal e deixa seu like. Hoje a gente vai abrir os Magical Minis. Gente, é isso aí! Ai, eu tô muito animada, e vocês? Também! Então temos aqui o Joca. A Sofia com a Hermione e o patrono da Hermione. Então, ó, deixa eu mostrar aqui primeiro esse. Sim. Olha só que legal, vocês já conhecem? Ela vem com a varinha, só que ela. E daí você coloca a varinha, e daí aperta um botãozinho e ela faz a magia. Qual que é a magia? Espectro Patrono! Olha Também só. nesse daqui tem. Como se chama? Wingardium Leviosa. Vem uma Isso. pena. Tem quatro magias diferentes. E o que a gente vai mostrar hoje? Pode deixar aí que eu vou mostrar. Olha só, gente. São essas caixinhas, tá? Que elas são os Magical Minis, tá? São os personagens e playsets inspirados aí, né? Baseados nos filmes de Harry Potter. Então, tem alguns, né? Os mais importantes personagens aí do filme do Harry Potter. E hoje a gente vai abrir esse daqui. Sophie, eu vi que tem alguns pendurados lá. Pega lá pra gente. Pego! Só pra gente ver Eu o que a também gente tenho tem da aqui. coleção até agora. A coleção Então vamos inteira abrir, dos galera. patronos. Então, Joca, eu acho que primeiro dava pra chamar a galerinha pra se inscrever no canal. Galera, se inscreve no canal e deixa seu like. Então, vamos abrir. Calma aí, calma aí. Eu sei que você tá ansioso. Joca, eu sei que você tá ansioso, mas vamos mostrar a coleção inteira. De pezinho. Coloca de pezinho um do lado do outro. Cada Vamos lá. um desses é de uma coleção, ó. Esse é de uma, esses dois é de uma. Ó, vamos ver então. Aqui nós temos Cho and George Set, tá bom? Esse daqui, olha, é lá da Honey Dukes, Dedos de Mel, que tem os docinhos. Olha só, ih, tá aparecendo eu ali. Luna Love Good, Cho Chang. Ó, essas duas caixas aqui, olha, são do Patronus Friendship Set. E eu tenho um patrono. E daí tem então aqui a Luna, a Cho Chang, o Harry Potter e a Gina Weasley. E essas últimas duas ali, você consegue virar um pouquinho aqui, ó, nessa direção aqui da câmera? Aí, olha só, Friendship Set. Então aí são os conjuntinhos das Esses amizades. dois. Daí tem ali Harry Potter e Cho Chang e o Ron Weasley e a Gina Weasley. Deixa eu ver que estão aqui. Vamos abrir agora. Este aqui do Joca. Joca, abre lá pra gente. Tá. Consegue? Consigo. Quem gosta de Harry Potter, corre lá no nosso Instagram, que é @clubinhodojoaquim, e conta lá pra gente qual a sua casa de Harry Potter. A minha Grifinória e do meu irmão é Corvinal. Então vamos lá. Aqui, ó, Ai, vira galera. aqui pra gente, ergue um pouquinho. Que lindo, muito legal, muito legal. Vai tirando aí pra gente. Espera, gente, espera um pouco. Vocês ouviram alguma coisa? Gente, eu tenho certeza que eu ouvi alguma coisa. Gente, o que que é isso? Tem alguém subindo. Ah, não. Ai, não, gente. Ai, galerinha. Ô, boi, boi da cara preta, não é nem hora de dormir ainda. Ninguém chamou você pra cantar uma canção de ninar. Ô, boi, o que que você tá fazendo aí, boi? Eu acho que ele quer brincar. Ai, ai, ai. Ai, gi, já achou um lugar pra sentar, ô, boi. Ai, galerinha, o boi já até se acomodou. Ah, vamos ver, já deu pra sair os bonequinhos? Ai, gente, ele já tá Ai, ele tá olhando. vendo. A gente. Boi, a gente nem mostrou esses bonequinhos ainda no vídeo. Ele Você quer quer mostrar, brincar, boi? eu Quer ajudar a gente com o vídeo? Então mostra aqui, boi. Vira aqui pra gente ver. Ó, deixa eu dar um zoom aqui, ó. Olha só. Quanto personagem legal, O né? quê, boi? O quê? Hã? O que que você viu ali? Boi! Boi, onde você tá indo? Gente, o boi. Ai, não. O boi fugiu com os brinquedos. Ele levou embora. E é isso, gente. É, tchau pra todo mundo aí. Já deixa o seu like e até o próximo vídeo.